Iluminuras de hoje apresenta um livro que conta a história de um crime que chocou o Brasil em 2002: o caso Von Richtofen. A jovem estudante de Direito, Suzane Luiz von Richthofen, nascida em uma família da classe média alta em São Paulo, planejou a morte dos próprios pais, ao lado do então namorado Daniel Cravinhos e do irmão dele, Christian Cravinhos. Os três criaram um plano para assassinar o casal Manfred e marisa e assim dividir a herança da família. Por mandar matar os pais, Suzane foi condenada a 39 anos de prisão. A história que ao longo dos anos foi ganhando novas nuances, agora ganha mais um capítulo nas páginas do livro Suzane, Assassina e Manipuladora. 280 páginas, três anos de pesquisa, histórias inéditas que até então nunca foram reveladas pela imprensa. Ao meu lado, Ulisses Campbell, jornalista e escritor, que é autor do livro Suzane, Assassina e Manipuladora. Ulisses, seja muito bem-vindo. Obrigada pela sua participação. Muito obrigado. Bom, um trabalho árduo, uh, né? Três anos de muitas entrevistas, leitura de processos. O que, que te motivou a fazer o livro? Eu trabalhava como repórter na revista Veja é, e comecei a fazer as matérias sobre a saidinha da Suzane. E a Suzane não, não quis dar entrevista. Ela alega que ela teve experiências ruins no passado com jornalistas e que não dava mais entrevista. Para eu compor essas reportagens para a revista, eu passei a entrevistar as detentas que cumpriam pena junto com ela, em Tremembé. E a partir da entrevista com essas detentas, eu descobri que aquele universo prisional era muito rico. Ele não caberia dentro de uma reportagem aí eu ampliei a pesquisa para o livro no início ali eu fiquei um pouco impactado porque eu, a minha pesquisa começou com o um processo criminal que é o processo que condenou o trio de assassinos então e tem fotos assim muito fortes e tal quando eu fui para pesquisa com entrevistas com agentes penitenciários com é, presidiárias que cercam ali o universo da Suzane, foi que ela começou a ficar mais rica e comecei a ficou assim, um pouquinho mais humanizado o material. E quem é a Suzane, apresentada por você aqui no livro? O perfil que o livro traz da Suzane é um perfil psicológico traçado pelos especialistas que tiveram contatos com ela. Inclusive, o termo é, manipuladora, que está no título do, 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 do livro, é uma conclusão dos psicólogos que. É, tiveram terapias com a Suzane dentro do ambiente prisional. Quer dizer, não foi atribuído por você o termo não foi manipuladora. Exatamente. É, e não só são outros termos. A Suzane ela tem, ter, ela tem características de vilã de novela. Os psicólogos dizem que ela é manipuladora, que ela é insidiosa, que ela tem é, agressividade camuflada, ela tem egocentrismo, ela é narcisista. Então a composição desses, dessas características fazem da Suzane uma, uma pessoa muito fria, uma pessoa que vê o mundo a partir dos seus interesses. Ulisses, uh, os criminosos têm regras próprias nas cadeias, foi por isso então que a Suzane conseguiu sobreviver lá dentro? Sim. A... O crime que a Suzane cometeu foi é condenado pelos próprios presos. então quando a Suzane chegou na penitenciária feminina da capital, uma presa do PCC chamada Maria que tem um apelido de Maria bonita disse que ela ia morrer dentro da cadeia justamente por ela ter matado os pais. Então a Suzane ela recebeu a sentença de 39 anos de cadeia e seis meses, pela, dada pela justiça, e quando ela chegou na cadeia, ela recebeu uma sentença de morte dada pelas presas. A inteligência dela, esse poder de manipulação, esse poder de fazer amizades com as pessoas certas dentro da cadeia, fez com que ela sobrevivesse. A Suzane, ela não quis dar nenhum depoimento, uma entrevista formal, mas você encontrou com ela algumas vezes. Quais as suas impressões? É, a, eu procurei a Suzane três vezes. Ela eu pedia entrevista, a gente conversa, na, conversamos é, normalmente, mas ela alega que ela teve experiências ruins no passado e por isso ela não concede entrevista. A última vez que eu procurei a Suzane para dar uma entrevista, ela queria receber um cachê pela entrevista. E eu falei que obviamente que em jornalismo isso é, não acontece. Uma das vezes ela ela me propôs um acordo. Ela disse que ela colaboraria com o livro, inclusive fazendo fotos, se eu não abordasse no livro é, questões religiosas. Só que eu não aceitei esse acordo porque essa passagem da vida religiosa da Suzane é muito importante para o livro. Porque a Suzane entrou na cadeia luterana, na penitenciária de Rio Claro ela se tornou uma católica bem fervorosa de rezar o terço. Depois, ela conheceu uma presa espírita e, para poder um pouco entender sobre o que ela fez com os pais, ela flertou com o espiritismo. Depois, ela se tornou evangélica. Hoje, ela sobe em púlpitos numa igreja evangélica de Angatuba e prega sobre o perdão. Então, essa passagem religiosa é importante para compor a personalidade da Suzane. Aí, eu não topei o acordo e achei que o livro, inclusive, fica muito melhor se ela não colaborar. Porque o que que a Suzane vai falar dela própria pro livro? Só vai falar bem. Não me interessa isso. Né? Mas eu queria que você explicasse por que na sua avaliação que o livro incomodou tanto a Suzane. É, o, ela entrou na justiça alegando que o livro causa danos irreparáveis à imagem dela. Eu achei esse argumento é, um pouco equivocado, porque o que causa dano irreparável à imagem da Suzane é o que ela fez no passado e não o que se escreve sobre isso, né? Entre outros argumentos, que é um dos argumentos mais fortes também, é que o, o livro atrapalharia a progressão de regime da Suzane. A Suzane ela não quer que a, a sociedade saiba como ela planejou a morte dos pais, por que, que ela planejou a morte dos pais, e principalmente a Suzane não quer que a população saiba. Como ela se comportou dentro da cadeia? A Suzane ela tem infrações cometidas dentro da cadeia. Numa das saidinhas, por exemplo, ela foi a uma festa de casamento. Numa outra saidinha, da primeira saidinha dela, ela deu o um endereço errado à justiça. Ela disse que é para um lugar e foi para o outro. Então, é... só que o livro ele retrata um crime de enorme repercussão e é importante para a sociedade saber o que se passa na cabeça de alguém que decide cometer um crime dessa envergadura. Eles tentaram na Justiça de São Paulo, conseguiram proibir o livro lá por 37 dias. Eu consegui uma resolução no STF. O ministro Alexandre de Moraes deu uma liminar para a gente publicar o livro, mas mesmo assim ela, não contente, pediu para os defensores públicos recorrerem da decisão. Até a véspera do lançamento, ainda estavam tentando bloquear o livro. E a boa notícia é que, mais uma vez. O Supremo Tribunal Federal, o ministro Luiz Fux uhum. deu uma decisão, pacificou a matéria Extingui. e, graças a essa nova decisão, temos agora um ponto final, o lançamento do livro uhum. que o Ulisses uh, fez em todo o país. Tem muitas fotos, muitas ilustrações do livro. A, a foto aqui que é muito impactante, né? A foto conhecida da Suzane. Quando a editora disse que não queria foto na capa da Suzana, no, no livro nem na capa, eu já estava assim tão angustiado, querendo que o livro fosse uhum. publicado, que eu aceitei. Só que aí a Suzane entrou na Justiça de São Paulo pedindo para uhum. não ter foto no livro e para o nome dela não sair na capa. E ela perdeu. E agora a gente tem um respaldo jurídico para usar fotos dela. Ainda mais uma foto pública, essa foto é sim, pública, sim. é a foto que identifica o preso, uhum. ela serve para isso. Eu falei no início que você ouviu centenas de pessoas é... Quais, por exemplo? Eu ouvi mais de 100 pessoas para o livro, 56 presidiários que, que cumprem pena ali ao redor da Suzane e dos irmãos Cravinhos. Eu entrevistei a delegada que conduziu as investigações, eu entrevistei o policial que chegou é, no local do crime, o primeiro policial que chegou lá, amigas da Suzane. Então, para eu compor é, todas essas histórias, eu tive que ficar de ir atrás de uma por uma dessas pessoas que estavam nesse, ou que participaram da investigação, ou que fizeram a necrópsia no, no casal, ou que estudaram com a Suzane, com o Andres. Então foi e não só essas entrevistas também, essas pessoas que se envolveram no crime eles dão depoimentos muito longos, assim. O, o, o depoimento da Suzane tem 400 páginas e ela conta com muita riqueza de detalhe, como ela conheceu o Daniel, por que ela matou, como eles se comportaram depois do crime. O, o maior trabalho que dá no caso da fase da Suzane dentro da cadeia é conquistar a confiança das presas, porque você não considera é, chegou lá, olha, estou fazendo um livro sobre a Suzane e eu queria a sua ajuda tem todo um processo de convencimento tem presa tem empresas que eu levei dois meses só para convencer elas a falar e tem até um caso curioso em relação à presa porque eu acho que o marido dela achou que você tinha algum envolvimento com a presa não tem uma história Era, dessa tinha, é que quando eu quando eu, eu, eu ia para as penitenciárias eu sempre estava lá no dia das saidinhas e as presas que estão em Tremembé quando elas saem para passar um fim de semana com a família elas moram muito longe e elas faziam baldeação em várias rodoviárias. Aí o que eu fiz para ajudá-las e para facilitar a minha pesquisa, eu trabalhava na Abril, a gente ia com uma van da Abril, colocava as presas tudo em da van e eu levava essas presas no, no, na casa delas até. E nesse trajeto eu ia conversando com elas. Uma das presas, inclusive, é, o marido dela começou a ficar enciumado. Aí ela disse: olha, eu vou dar o teu telefone o meu marido ele vai te ligar porque ele está achando que a gente está tendo um caso eu falei para ele então, olha e, e ela era uma ela era uma criminosa passional ela tinha matado a filha porque a filha estava tendo um caso inclusive com hum. com esse marido dela eu falei olha ele pode me ligar não tem problema aí de noite era se era de tarde de noite ele me ligou ah é você que está trazendo a minha esposa em casa eu falei sim sou eu eu pego ela na penitenciária e levo aí não é só ela são várias outras presas também ele disse, não, estou ligando porque eu estou achando essa história muito esquisita. Ela falou que você está escrevendo um livro. Eu falei, olha, senhor pode ficar tranquilo que eu estou escrevendo um livro, eu não tenho caso nenhum com a sua mulher e tal. E aí ele ficou tudo, tudo certo. Você traz também outros elementos, outras ilustrações no livro que vai contar no próximo bloco. O Ulisses continua com a gente, o Iluminuras faz uma breve pausa e volta já. Estamos de volta com o programa Iluminuras, que hoje apresenta o livro que conta a história, traz o perfil de Suzane von Restoffen, acusada de ter matado os pais em 2002. Voltamos agora à conversa com Ulisses Campbell, que é escritor e jornalista, que traça um perfil da Suzane e dos irmãos cravinhos que cometeram o crime junto com ela. Ulisses, nós terminamos o bloco. Falando sobre essa foto da capa, a foto bem emblemática da Suzane, muito conhecida, e você traz também ao longo do livro outras ilustrações. São pranchas em que você é, explica ali os testes que foram realizados dentro da cadeia? Esse é um teste que é chamado teste de rocha. Esse teste aqui ele é um teste projetivo, é um teste reconhecido pelo. Conselho Federal de Psicologia e no sistema carcerário de São Paulo, ele é aplicado em presos que cometem crimes é, muito violentos contra membros da família, pedófilos, autores de crimes sexuais e serial killer aqueles criminosos que cometem crime em série. O teste projetivo tem a seguinte função: é, são dez pranchas, cada prancha abre o capítulo de um livro. É bom deixar claro que essas imagens foram alteradas, porque esses são imagens que não podem, os pacientes não podem ver como elas realmente são, porque senão eles fazem cola. Uhum. Então, é o paciente olha essas imagens num exame que dura duas horas e diz o que vê nelas. A partir dos elementos que eles que eles veem nela, os psicólogos conseguem projetar os sentimentos que eles tão, tentam esconder. Dentre eles, a agressividade camuflada, o narcisismo, inveja. Muitos muito, muito dos sentimentos que todas as pessoas têm, mas elas guardam para si, o teste revela. Nessa imagem aqui, por exemplo, dentre os elementos que a Suzane disse que viu, o livro destacou um fantasma, um jardim, diabos e um corpo de cara virada. A pessoa que não tem é, uma personalidade Capaz de cometer um crime, veria coisas diferentes do que ela viu aqui. Ah, tem tem um, um, uma curiosidade: é que ela pegou a mesma pena que o Daniel, que é 39 anos e 6 meses de cadeia, e o Daniel já está no regime aberto há dois anos, porque ele fez o teste passou. Ele foi aprovado. Isso foi aprovado, é uma figura de linguagem. Uhum. Ele foi submetido e o resultado é favorável. A Suzane, a primeira vez que ela fez o teste foi em 2013 e já deu o um resultado negativo. E o teste não pode ser aplicado a todo ano, porque os traços da personalidade da pessoa não mudam de um teste para o outro. Se a pessoa é narcisista em 2013, ela vai ser em 2014, 2015, e é difícil ela, ela abandonar esse traço da personalidade. Só que aí a Suzane faz o teste de dois em dois anos e os resultados não são favoráveis, e isso faz com que ela não consiga o regime aberto. O que, que tem de importante por trás do resultado desfavorável desse teste? É que quando a justiça pede para Suzane fazer o teste de Rocha, a, ma, a conclusão mais importante que a justiça tem a partir desses testes é que a Suzane não se mostra arrependida do que ela fez. O, um dos resultados diz que a, justi, a juíza pergunta para o psicólogo: a Suzane vai voltar a cometer um crime em liberdade? O psicólogo ele diz assim: olha, eu não consigo responder isso. As necessidades da Suzane dependem do meio ambiente. Então, é, como a resposta não é clara, a, o psicólogo não crava isso, a juíza não deixa ela ir para o regime aberto. E esses traços da personalidade dela chamaram a atenção também, né Ulisses, do policial militar, uhum. esteve no dia do crime, Sim. logo ali depois uh, ele chega, um dos primeiros a chegar, Isso, né? Isso, foi o primeiro a chegar. O primeiro a chegar. O nome do policial é Alexandre Boto. Quando o policial Boto chega na cena do crime, ele pede para eles do lado de fora e entra na casa e vê os corpos lá na suíte. A princípio, como eles deixam uma arma do lado da cama, o policial acredita que foi um homicídio seguido de suicídio. Que o Manfred teria matado a Marisa e se suicidado em seguida. Então ele tem que dar a notícia para os dois meninos lá que os pais estão mortos. Só que ele não tem coragem. E a Suzane pergunta: Como estão os meus pais? Aí ele fala assim: Os seus pais estão bem. Aí ela leva um susto. Ali o policial percebeu que é, inclusive o livro conta muito isso, que aquele comportamento dela ali já foi um comportamento frio, porque depois ele descobre que os pais que ela sabia que os pais estavam mortos e ele passa a analisar aquele primeiro comportamento dela. Quando o Daniel chega na, na cena do crime, o policial faz mais uma varredura na casa e chama o Daniel e fala: Olha, os pais deles estão mortos e você precisa. Dizer isso a eles. Aí o Daniel fala, fingindo, obviamente, uhum. que os pais estão mortos, e os três se abraçam. A Suzane não chora em nenhum momento. O que mais chamou a atenção do policial, inclusive, é que quando a Suzane recebe a notícia de que os pais estão mortos, ela enrola o cabelo, faz um coque no cabelo e já vai para policial e diz assim: agora, quais são os procedimentos? Esse casal, é, ele começou a se relacionar o Daniel Cravinhos e a Suzane na década de 90, final da final década, da de, década 90. de 90 e você conta isso no livro, desde o início desse relacionamento. O que é muito curioso nisso aí é que é os pais da Suzane é quem apresentam hum. o Daniel para ela. Porque como é que esse relacionamento começa? Quando o Andreas era criança, ele ganhou dos pais um avião de aeromodelo. O Andreas, que é o irmão da Suzane. O irmão da Suzane. E os pais levaram ele para aprender a pilotar esse avião no Parque do Ibirapuera. E lá ela pergunta quem é o melhor instrutor de, de, desse esporte. E eles apontam o Daniel Cravinhos. Aí os pais pediram que a Suzane, a partir daquele momento, levasse o garoto para o Andreas, para aprender a pilotar. E lá ela conhece o Daniel. Eles, passam, eles ficam namorando. Com o consentimento dos pais, por um ano. Depois que eles veem, que o casal vê que o namoro tá durando muito, que já tá, eles estão muito ligados um ao outro, um, eles estão muito ligados, aí que eles começam a interferir. Eles começam a achar que o, que o Daniel estava atrapalhando os estudos da Suzane, o Daniel estava atrapalhando os planos que eles tinham para a Suzane eles começam a interferir no casal. Só que eles já estão muito apaixonados, eles não aceitam a interferência. É a partir daí que eles começam a planejar a morte dos pais. A ideia do trio, então, era matar o casal e ficar com a herança? Na verdade, a ideia é dos dois. Porque quem planeja o crime são os dois. O Christian, ele entra muito no finalzinho. O Christian é o cunhado é da da Suzane. O cunhado, é. O, a princípio, a Suzane diz, o Daniel diz também, na fase de julgamento, que eles mataram para se libertar e poder ter, e poder namorar. Depois, já agora recentemente, para poder ganhar a liberdade, a Suzane passou a dizer que ela matou por motivos financeiros. É uma figura midiática até hoje, né? Chama atenção. Uhum. O que você atribui a isso? É, eu acho que a Suzane chama muita atenção, primeiro pelo crime que ela, que ela cometeu, né? A Suzane, ela matou os pais. No... Da noite do crime foi para o motel com o namorado e depois enterrou os pais no, no dia seguinte, numa cena lá que o Brasil inteiro viu chorando muito e depois confessou que matou os pais por conta para viver lá o, namor, o amor dela com o namorado. Ela enterrou os pais e fez a festa de aniversário logo em seguida. Então esses elementos eles são muito folhetinescos assim, é quase uma tragédia de Nelson Rodrigues. Você matar os pais e ir para o motel e para a suíte presidencial do motel, aí você enterra os pais no dia seguinte, e no mesmo dia você dá uma festa. Então eu acho que esses elementos isso despertou muita curiosidade do brasileiro. O, o, o país passou a acompanhar o dia a dia da Suzane, acompanhar o desdobramento da, da vida da Suzane pós esse crime. Ela namorava o Daniel, aí no julgamento ela termina o namoro com o Daniel. Ela consegue uma transferência para Tremembé porque ela se envolve emocionalmente com o promotor. O promotor, inclusive, foi punido por ter tido um envolvimento com a Suzane. Em Tremembé, ela namora uma presa se torna líder da cadeia graças ao namoro com essa presa, essa presa era uma figura, era uma liderança dentro da cadeia. Todos esses relacionamentos foram midiáticos. A Suzane apresentou a namorada, a Sandra Ruiz, que é conhecida como Sandrão, num programa de TV nacional. Então, ela sempre se comportou como uma celebridade do crime. A Suzane, quando ela sai da cadeia, ela sai muito bem vestida, ela sai maquiada, ela sai com o cabelo escorrido, ela vai mudando o tom de da coloração do cabelo, as pessoas ficam curiosas. Ela tem fanpage nas redes sociais. As pessoas ficam querendo saber qual é a tonalidade do cabelo dela, que tipo de esmalte ela está usando na unha. Então, esses elementos faz dela uma presa lendária. Tem uma história super curiosa que numa das saidinhas da Suzane, ela ia sair numa quinta-feira então, toda a imprensa fica sabendo e fica lá na porta da penitenciária. Não só por ela, mas por outras uhum. presas que são celebridades, tipo a Elise Matsunaga, a Ana Carolina Jatobá. Teve um dia que a imprensa ia ficar sabendo, ela ia sair numa quinta-feira. Só que aí era a época da Copa do Mundo e tinha um Jogo do Brasil na quinta. Então, esse, essa saidinha foi antecipada para quarta-feira. Só que não avisaram a imprensa. Uhum. Eu só soube que foi. É, antecipado para quarta porque uma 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 cunhada dela a irmã do Rogério me avisou olha Ulisses a Suzane não vai sair quinta ela vai sair na quarta e eu fui para lá esperar ela sair da cadeia só que não tava o pessoal da imprensa lá só tava eu e a Suzane saiu toda pronta vestida e não viu ninguém aí ela parou olhou para o um lado olhou para o outro e falou assim Ai, cadê todo mundo ou seja ela tem uma relação de amor e ódio com a mídia ela se arruma, ela ela se maqueia, ela pinta as unhas na, na saída da cadeia para ela estar tá bem para a mídia. Ela conseguiu resgatar os laços com o irmão Andreas. O Andreas é o maior, na minha opinião, o Andreas é a maior vítima disso tudo, porque o Andreas de uma vez só ele perdeu os pais perdeu a irmã que ele era muito ligado à irmã porque a irmã vai presa e perdeu o melhor amigo que era o Daniel ele tinha 14 anos 14 né, época anos do crime. no início da, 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 da prisão da Suzane ele visitava a Suzane na cadeia só que a Suzane tentou manipulá-lo emocionalmente para ele para ele escrever uma carta dizendo que ela não seria excluída da herança. Hum. Só que quando o Andres, mais tarde, à medida que ele foi crescendo, ele foi entendendo que ele foi manipulado por ela, foi entendendo a gravidade do crime que ela cometeu, ele se afastou dela. Eles passaram, a Suzane tem 18 anos presa, eles ficaram 14 anos sem qualquer tipo de contato. Recentemente, o Andres procurou a Suzane para tentar uma aproximação. Desse encontro, eles tentaram se encontrar, o Andres não. Resistiu emocionalmente o peso desse encontro, então ele desiste. O encontro seria em Angatuba. Ele pega o carro em São Paulo, vai a caminho de Angatuba, no meio do caminho ele volta e é, abalada emocionalmente. Ulisses, para a gente finalizar, a, a Suzane está no, na penitenciária de Tremembé, em São Paulo. Casada com Rogério Albergue, que é um marceneiro que é irmão. De uma colega de cela dela, chamada Luciana Alberg. E numa visita que o Rogério fez à, à irmã em Tremembé, ele viu a Suzane e escreveu um bilhete para ela. Entregou para a irmã passar para Suzane. O bilhete dizia o seguinte: Você é uma das mulheres mais bonitas de Tremembé. A Suzane leu o bilhete e não teve nenhum interesse por ele. Só que quando ela começou a, a pleitear o regime aberto, ela tinha que fornecer um endereço para a justiça. A primeira saída que ela teve foi para a casa dele que ela foi. E ela assinou uma união estável com o Rogério? Ela assinou uma união estável e pretende agora ser mãe e tirar o Von Ristoffe do sobrenome e passar a usar o sobrenome do marido que é Alberg. Planejam ter uma família. Ulisses mais uma vez muito obrigada pela sua participação. Parabéns pela obra. Muito obrigado. Eu agradeço também a sua participação. Você pode rever esta edição do Iluminuras na internet. É só acessar youtubecom Oficial. Tchau, tchau.